Estalo? Estalo, né? Ele é um pouco cansativo também, ou é mais a sequência? A sequência do que? A palavra ajuda ou atrapalha? Ajuda. Um título para abrir uma frase, uma musiquinha, né? Vocês veem que a gente está trabalhando muito isso, né? E outra é...
a gente pode passar por todas essas técnicas. Tá? Uma mão no peito, já. Dois estados, a mão oposta, a que começou, agora o contrário. A outra que não está no peito. Até aí seria uma falsa, né? Muito forte. Mas eu juro que vai virar barulho. O que a gente está fazendo? A gente está trocando a mão toda hora. A uma no peito, a outra no estado, a outra no estado. Você está trocando a mão sempre? Você não está repetindo, né? Olha. Então, aqui foi o começo do fogo. Agora só um estado. 3, 3, 2. 1, 2, 3. Thank you.
Aí a gente criou um ritmo a partir do samba que ficou sendo esse aqui. Base dele. Então o que a gente fazia? Peito, estalo, estalo. A palma aqui, a mão que vai no peito, vai pra frente, ela mesma estala, a outra copia, a outra volta, a outra volta. Começando com a esquerda. Partiu.
entender, né? E aí a gente fez a sequência, que é essa aqui. Até aqui, ó, era o mesmo ritmo, né? Pá. Uma vez, depois três, tá? A base do primeiro era essa.